Olá a todos, eu sou a Selma Souza, bibliotecária-chefe da Biblioteca Dr. Paul Janssen, do Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas. Sou formada em Biblioteconomia e Ciência da Informação pela FESP-SP e Gestão do Conhecimento pela Fundação Getúlio Vargas. Estou no IPQ desde 2016, sou casada e tenho três filhos com idades de 28, 22 e 14 anos, três gerações. Tenho orgulho em trabalhar no IPQ por diversos motivos, mas quero ressaltar dois. Ter conseguido despertar o sentimento de pertencimento das colaboradoras da equipe da biblioteca por encontrarem propósito no que fazem, demonstrando através da administração que a gestão da equipe, somada ao trabalho realizado, faz a diferença. É motivador para qualquer profissional. E o reconhecimento das potencialidades da minha atuação profissional, além do sentimento de confiança e respeito advindas da diretoria da unidade. O maior desafio enfrentado foi a adaptação e o convencimento dos usuários e profissionais ao novo método de trabalho, com cumprimento às regras, sem exceções.